Fala aí, galera, tudo que está falando é Mapins Assis, seja bem-vindo aí a mais um tutorial em nosso canal e com o novo padrão de qualidade. Bom, galera, e hoje a gente vai fazer uma aula bastante legal. Se você, a gente vai ensinar como instalar um despertador no computador, ok? Se você é bastante atarefado ou ansioso e tem um dia bastante corrido, com certeza vai precisar de um despertador para que você possa estar sempre cumprindo com suas tarefas. Às vezes você coloca o seu celular para despertar ou algum outro despertador para ele avisar quando há uma nova atividade, mas nem sempre o celular funciona. Às vezes ele acaba descarregando ou até mesmo você esquece ele em algum lugar. E nesta aula de hoje vamos aprender como instalar um despertador no computador. Isso mesmo, galera, um despertador no seu computador, né? É uma vantagem bastante legal aí, é um despertador bastante legal, tá? Vamos utilizar um programa que se chama FreeCode Dawn Team. Desculpa meu inglês, tá, galera? Ele é leve, não sofre com bugs, organiza o alarme de forma maneira prática e permite com que cada time tenha um toque único. Em termos visual, é um software simples, não do tipo do aplicativo que salta aos olhos. Por isso, se você procurar um time com mais estilo, este não é o mais indicado. Ele é direto ao ponto. A vantagem deste para as maiores cronômetros é a possibilidade de listar vários alarmes, cada um com um detalhe que diferencia dos demais. Por isso vale a pena testar o FreeCode Dawn Team. Ele mantém uma contagem regressiva e o momento precisa exibir uma notificação e um toque, e o toque de você quiser. Além de 11 arquivos de áudio do programa, você pode indicar sua música favorita no formato MP3. Então, o programa FreeCode Dawn Team programa quantos temporizadores você precisar e lista tudo na ordem cronológica, do que ajuda bastante na organização do programa. Então, desde quando eu conheci esse despertador aí, eu amei ele. É um programa bastante simples, fácil de usar, é em português, é bastante preciso. A gente pode botar quantos despertadores a gente quiser, na hora de que a gente quiser. A gente pode botar para repetir em minutos, em horas, em segundos. A gente pode botar para repetir semanalmente, diariamente, mensalmente ou anualmente. Então, o programa é super bacana, galera. Se vocês praticarem, vocês vão gostar do programa. No começo, vocês vão até se bater um pouquinho, tá? Mas é super, ba super bacana, super legal. Eu vou ensinar para vocês como instalar e como dar um toque simples aí, tá, ok? Vamos lá. Vou te deixar um link na descrição desta aula. Basta você clicar e baixar. Depois disso, a gente vai dar um clique duplo sobre o arquivo, executar ele. Se não aparecer a mensagem de administrador, vai aparecer agora. Vamos dar um sim. Vamos fechar aqui. Apareceu a interface do instalador. Vamos dar um avançar, avançar, avançar e deixar marcada essa opção aqui para criar um ícone na área de trabalho e instalar. Pronto, ele já instalou porque o programa é leve, super rápido, né? Como eu disse para vocês aí, deixa essa primeira opção, a opção marcada, e desmarque a outra para poder executar o programa seguinte, clicar nesse botão aqui. Pronto. Ele vai executar o programa agora. Nota que ele já vem com o despertador aqui para o final do ano, tá? 13 dias, como vocês verem aí, ele marca o dia que falta e as horas, tá? Vamos apagar esse temporizador se a gente quiser apagar. Essa já é a nossa opção. Quando você quiser apagar um temporizador, você vai selecionar ele e a opção marcar aqui, ou então dar um Ctrl Delete. Dá um sim, pronto. Vamos adicionar agora um despertador, tá, ok? Como eu disse para vocês aqui, ele vai marcar bem dos minutos, a partir dos minutos que você colocar, que seja, eu quero que ele desperte em 5 minutos. Pronto. Aí é que ele vai parar o despertador. Aí é que você pode colocar uma mensagem, ou seja, a gente vai botar aqui ir para o trabalho. Pronto. Aí vamos colocar aqui em 5 minutos. Aí aqui você pode botar para ele parar, ou então para reiniciar, ou seja, ele vai recontar novamente a cada 5 minutos, ele vai despertar novamente. Aqui, como a gente quer uma vez só, aí aqui tem que ele mostra mensagem aqui. Aqui são várias músicas que você pode colocar nada. Aí você pode escolher aí a música que você
desejar, eu sempre gosto dessa que fica parecida com um despertador. Ou então a gente pode escolher uma nossa música preferida aí, como eu disse pra vocês, em formato de MP3. Vou ver se tem uma música aqui. Vamos colocar David Guetta, pronto. Que aqui, daqui a 5 minutos ele vai mostrar um despertador aí, tá? A gente vamos adicionar outro para mostrar para vocês, a segunda opção que contar desde a hora e da data. Ou seja, a gente vai marcar uma data que a gente quer que inicie. Vamos colocar aqui para o ano novo, 31. Vamos selecionar uma hora, vamos colocar a meia-noite. Pronto. Meia-noite do dia 31 ele vai despertar, a gente pode colocar para... repetir anualmente. Aí eu vou botar aqui uma mensagem: feliz ano novo. Aí a gente seleciona uma música, vamos colocar aqui. Pronto, notem que aqui já tem 12 dias contando a partir do dia que você colocou, tá vendo? Aí vocês vão ver aí, aí você escolhe o modo que vocês querem aqui. Ele vai contar por minuto e aqui você vai colocar por dia, tá? Se você quiser que clonar o despertador, você vai clicar aqui em clonar, ou seja, ele vai duplicar o seu relógio. Aí essa parte você modifica algumas configurações, tá? Aí vocês vão mexer, né, galera, que vocês vão ver. Aí tem que abrir o programa junto com o Windows, que é uma opção bastante legal aí. Deixe marcado caso você for uma pessoa bastante atarefada. Aí, então aqui, e não tem tempo de fazer algumas configurações. Então, esta opção é aconselhável deixar marcado, ok? Depois disso, aí você vai fechar o programa, ele vai conter aqui perto do relógio do Windows. Você arrasta pra cá, para ele ficar visível aí, tá? Então, tentar explicar aí o máximo possível desse despertador, um programa bastante legal. E espero que vocês gostem dele, tá ok? Bom, a nossa aula de hoje fica por aqui. E até a próxima, tchau, tchau.